Em Santos, quando a maré sobe, o mar avança pelos canais e galerias fluviais, bloqueando tubulações e bocas de lobo. Sem ter por onde escoar, a água da chuva inunda as ruas. Mas a maré alta não é a única responsável. As enchentes também são causadas pela sujeira que as pessoas jogam pela cidade. O lixo entope os bueiros, os rios, canais e tubulações, impedindo o escoamento da água das chuvas. A limpeza dos bueiros e galerias previne as inundações. Recentemente, a prefeitura retirou 1.300 toneladas de lama e detritos das galerias fluviais. O pessoal removeu 1.700 toneladas de sujeira dos canais e limpou 66 quilômetros de tubulações. A prefeitura está realizando obras para melhorar a rede de drenagem, especialmente na zona noroeste e entrada da cidade. Mas você também pode ajudar a combater as enchentes. Se possível, mantenha as bocas de lobo próximas à sua casa, livre de detritos. E não jogue lixo ou entulho nas ruas e canais. É assim que a gente consegue combater as enchentes.